heróis do mar, parco povo, triste berço, triste sal. Lembrai, ó negros mares, o esplendor de Portugal. Erguido e desnudo, um bobo, uma nação. Somos menos sujos, só um povo cão. Quase conseguimos ouvir gritos de louvor, esmorecidos pelo tempo, por todo o seu temor. Adamastor é o nosso medo, nosso mar por desbravar. Filipe é nossa mancha, no orgulho por cantar. Queríamos explorar, saber, conhecer, ser herói, honra e conquistador, sem mal nem dor. Nunca recebi mais do descobridor.
deitado no seu leito. Fitando o breu do seu quarto, ouvia o seu coração a abrandar e sorria, como que consolando o seu peito enrugado, fingindo não sentir as lágrimas que escorriam o seu rosto, banhando os traços da sua cara. Lembrava uma mãe. Lembrava uma mãe e uma casa por cuidar e filhos por alimentar. E o feliz inconsciente com que desbradava pastos, correndo no Ipiranga da sua infância. Os batimentos que ritmavam a sua nostalgia já não latiam. E o seu sorriso, como um dente de leão ao vento, esvanece. Sem querer estar a destoar um bocado, a mim parece-me que ninguém dá conta da merda em que estamos todos metidos. A merda? Como assim a merda? Como assim a merda? A merda, pá. A merda é que temos um país que pensa como um rebanho sem pastor. Ou que ainda não tem um pastor de jeito. Lembras-te disso agora? Yeah. Vamos aqui também, pá. Opa, o engraçado é que temos um país assim, mas por cá pastores não faltam. Não tem assim tanta piada.
Pois não. Não tem piada nenhuma. Aliás, a mim entristece-me ver uma nação embebida. Uma nação embebida numa pamunhice que arrastamos há mais de 400 anos. Se não for mais tempo também, não é? Não, eu vi na Wikipédia. É, tu és um poeta. É. Mas... nação de poetas. É, mas acho que concordo contigo. Acho que sim. É. Está tudo? Pá, não sei. Zé de ver gajos como o Zé que me deixam assim. Assim como? Pá, fala mais baixo que ele está ali. Opa, é o Zé, o gajo é um palhaço. O que é, meu? Estou a falar sério, meu. O gajo é o símbolo. É o verdadeiro português. É o portuguesinho, aquilo que o meu pai chama, o portuguesinho. O gajo até é um gajo fixe, então. É o gajo que pensa que isto está a dar a volta. Um dia destes. Temos de ter esperança.